18 de junho, estou aqui com meu amigo Nelson. Meu amigo Nelson acabou de fazer um aniversário dele aqui, fez 62 anos, veio comemorar com a gente, fazendo um voo com o livro aqui, estou honrado. E tá tudo registrado, a gente já voou aqui, a gente tá só fazendo aqui uma passagem. E aí o Nelson tá aqui para contar aqui como é que foi essa experiência. E aí, Nelson, como é que foi? Primeira vez que eu salto, eu achei maravilhoso. A camarada aqui é show de bola, foi super tranquilo. E agora da próxima vez eu quero, já falei pra ele, eu quero a cena mais. É mais ainda, que é mais radical ainda. É. E a gente vai fazer isso. Mas foi show de bola, agradeço muito aí. Parabéns. Mandou muito bem. Colaborou muito bem na decolagem. Tá aí, tá tudo registrado. Daqui a pouco vai estar no YouTube e vocês vão assistir. Valeu, valeu. Recomendo. Bora! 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 Bora!